Acordo às 5 da manhã, de segunda a sexta eu trabalho. O vizinho que é conspirado. Gusta Serrote Divulgações, o Mural de Serrolândia. Mas eu sou ladrão, eu te pego com dinheiro, mas eu sou ladrão. Eu não tenho meu barraco, mas eu sou ladrão. Eu sou ladrão, eu sou ladrão. Eu gosto do rap dos barões e os playboys ficam me olhando atravessado. Maloqueiro, maloqueiro, sou maloqueiro otário. Maloqueiro, você tem minha frente, eu passo. Aí a galera fica perguntando, quem é maloqueiro? É o maloqueiro do bem. É o maloqueiro que trabalha de segunda a sexta, acorda cedo pra caramba, bate seu pão todo mundo. E chega também no final de semana, que eu falei que quer tirar uma caneta, ele vai na terra, o estômago dele, tudo os poderes. Ele mete a marca, começa a subir os blocos do barraco. Aí a gente mostra que existe a igualdade, eles querendo ou não, a gente faz a igualdade. Somos todos iguais. E aí a gente sai da favela e vai no território da desigualdade. E eles olham pra gente assim atravessado, tipo, o que é que essa cara tá fazendo aqui? O que é que essa menina tá fazendo aqui? E você responde cantando. Por quê? Eu acordo às 5 da manhã, de segunda a sexta eu trabalho. O vizinho que é conspirador fala